Então é o seguinte, no momento que você tá cantando, pode mover um pouco o rosto sem problema. Expressão facial bastante, a cara de ódio mesmo, ah, pô, bicho. Darkão, ódio mesmo, aquela coisa carregada, pesada mesmo, aquele olho cerrado aqui pra lente da câmera no meio do teleprompter. Quando você estiver cantando, mexer o menos possível os ombros. Quando não estiver cantando, você pode mexer mais, curtir, é mais solto, é legal. E no final, eu vou estar te orientando igual a fazer esse movimento com a cabeça para fazer ali, né, um encerramento mais ou menos igual ali todo mundo. E quando você estiver cantando, muita expressão facial, né? Tenta articular bem a boca, com as vogais principalmente, né? Cara de ódio mesmo, cara de demônio mesmo, você tá com ódio, tá puta com a vida.